meses primeiro. Podes explicar? Como a maior importância. Já agora, ainda diz a Larinha. Vem-nos, mas está a visita tão próxima. Levantaram seu respeito, cantor, amor, que o americano, que não chance, poderá estar ao servidor, para ser a fonte, bem colocado. Agora também vem servidor, bastidores, localização das tropas nazis e em França e fotografias do meio navais. Cantora. Não, agora vocês têm que ler, eu li tudo. Bilhetes que escondem na intimidade da continuação em tendo revista.